O Hollywood antigo deslumbrava o mundo com glamour e perfeição. Mas por trás dos close-ups impecáveis e da tela de prata, sorrisos eram segredos que poucos imaginaram sob perucas, ou ocultos atrás de um olho de vidro. Alguns dos maiores ícones do cinema desafiaram limites para virarem lendas. Estas são as 18 estrelas cujas próteses escondidas nunca ofuscaram seus holofotes. De Peter Falk aos milhões. Peter Falk permanecerá para sempre como desleixado e astuto. O Tenente Colombo nunca foi polido, mas sempre esteve um passo à frente. Ainda assim, poucos fãs perceberam que Falk tinha um olho real. Com apenas 3 anos, ele perdeu o olho direito por retinoblastoma, um câncer raro, e usou um olho de vidro pelo resto da vida. A prótese nunca ofuscou seu carisma. Falk abraçou sua aparência, tirando proveito dela. No começo, os produtores temiam. Hollywood aceitaria um galã com imperfeição. Falk mostrou que estavam errados, estrelando não apenas em Colombo, mas em muitos filmes, ao lado de estrelas como Alan Arkin e Bette Davis. Seu olho de vidro tornou-se parte de sua personalidade única. Às vezes, movia-se levemente durante as cenas, acrescentando um charme inquietante à conduta de Colombo. As plateias o acharam cativante, autêntico em meio a um mar de perfeição. Fora das telas, Falk não deixou que sua condição o atingisse. Brincava disso, vivia plenamente e tornou-se ícone de deficiência em Hollywood. Por trás de cada olhar suspeito e de cada coisa a mais que surgiu, havia um homem que sabia transformar a fraqueza percebida num traço de caráter inesquecível, num mundo obcecado por aparências. Peter Falk fez milhões se apaixonarem pela imperfeição. 2. Clark Gable. Ele era o rei de Hollywood, rústico, viril e extraordinariamente encantador, capaz de encantar multidões. Mas Clark Gable guardava um segredo que poucos sabiam. Aos 30 anos, ele perdera a maioria dos dentes por trás do sorriso de Megawatt, com dentaduras. A causa foi a mistura de má higiene bucal e infecção gengival grave. No início da carreira, o hálito dele ficou tão ofensivo que os colegas reclamaram. Loretta Young foi vocal depois de trabalhar com ele em Call of the Wild, afirmando que o odor era quase insuportável. A solução veio da cadeira do dentista e logo suas dentaduras transformaram a carreira. De repente, Gable ganhou aquele sorriso de $1000, o queixo de Hollywood e o apelo masculino que os estúdios vendiam no mundo. Não era só corrigir um problema. Era criar uma lenda ainda mais chocante. Essa voz tão inconfundível, profunda e magnética, muitos atribuíram aos dentes falsos dele. A dentadura dava à fala dele uma qualidade levemente arrastada e áspera. Uma falha que, de alguma forma, o tornava parecer mais real, mais pé no chão. Gable raramente falava de seus problemas dentais, mas quem o conhecia jamais esqueceu o contraste entre o homem fora das telas e o ícone na tela. Transformação não foi apenas conserto cosmético. Era a alquimia de Hollywood. 3. Harold Lloyd, famoso por ousadas manobras e sorriso largo. A lenda do cinema mudo, Harold Lloyd, era a imagem da comédia física, mas poucos perceberam quanto de seu charme vinha do sorriso e dos dedos que ele não possuía mais. Em 1919, Lloyd perdeu 2 dedos da mão direita, em uma manobra publicitária que correu terrivelmente mal. Uma bomba cenográfica explodiu, quase o matou. Milagrosamente, ele sobreviveu. E ainda mais milagrosamente, ele continuou fazendo suas próprias acrobacias. Ele usava uma luva protética com dedos falsos, moldados especialmente, e desenvolveu uma habilidade inacreditável de esconder a lesão da câmera. Mas era tudo. Lloyd também usava dentes falsos, o que lhe dava aquele sorriso juvenil e simétrico. Conforme envelhecia, seu sorriso perfeito jamais falhava, preservado pelo cuidado odontológico e por uma atenção quase obsessiva à aparência. Sua imagem era puro otimismo americano. Indomável, atlético e sempre sorrindo. Mas nos bastidores, ele se reconstruiu literal e emocionalmente, após um acidente que mudou sua vida. O fato de o público nunca notou isso é um testemunho da determinação de Lloyd. Ele não buscava simpatia, queria risadas, aplausos e adoração, e os conquistou desafiando probabilidades com um sorriso de vidro na mão protética. 4. Sammy Davis Jr. Sammy Davis Jr. Ele iluminou palcos com um sorriso tão brilhante que parecia capaz de ofuscar o holofote que iluminava o palco. Mas,
Em 1954, ocorreu um acidente de carro que mudou tudo enquanto ele dirigia pelas montanhas de San Bernardino. Davis colidiu de frente com outro veículo. O acidente despedaçou seu rosto e lhe custou o olho esquerdo. Foi levado às pressas para o hospital. Davis ficou aterrorizado. Não pela vida dele, mas pela carreira dele. Alguém ainda contrataria um artista com um olho só. Os cirurgiões não conseguiram salvar o olho, mas Davis não estava interessado em autopiedade. A partir daquele dia, ele usava um olho de vidro, que combinava tão bem. Poucos fãs percebem. O acidente também o levou a converter-se ao judaísmo, sentindo que a fé o salvou no palco. Nunca perdeu o fôlego. Cantando, dançando, atuando. Sua energia nos bastidores era inesgotável. Davis, assombrado pelo acidente, não deixava que isso o freasse. Ele brincava com o olho, usava-o nas rotinas e abraçava a imagem de sobrevivente. Aquele olho de vidro tornou-se parte da sua mística no Rat Pack, entre os gigantes como Sinatra e Martin. Davis manteve-se firme, não por causa da lesão, mas por causa da resiliência que simbolizava. Ele mostrou ao mundo que mesmo com um olho, você pode ser a estrela do show. Edward G. Robinson, com entrega carrancuda e rosto de bulldog. Edward G. Robinson interpretou gangsters tão bem que o público achou que ele era um deles mesmo. Por trás de sua persona durona, havia um homem cuidadosamente reconstruído para a câmera. Começando pelos dentes. Robinson passou a usar dentaduras parciais no começo da carreira, por dentes podres e gengivas crônicas. Ele raramente sorria na tela, por causa do aspecto artificial das dentaduras e do desconforto com próteses. Ainda assim, aprendeu a moldar personagens conforme suas limitações, o leve sibilo em sua voz. Isso foi o resultado de falar com dentes falsos, da entrega deliberada, para evitar que as dentaduras escorregassem na fala. Em vez de atrapalhar, virou assinatura. O que tornava Robinson notável não era apenas a atuação, era como ele moldava a imagem. Ele brincava com iluminação, postura e ângulos de câmera para manter a ilusão. Ele não estava apenas atuando, ele dirigia cada passo de sua presença. No mundo do faz de conta, Robinson era um mestre artesão. Seus dentes falsos nunca ficaram à mostra, mas a garra, a ameaça e a complexidade moldaram-no inesquecível. Às vezes, uma lenda não nasce da perfeição, mas de ilusão precisa. 6. Bette Davis. Bette Davis tinha olhos que cativavam gerações, mas a boca guardava segredo. Mesmo fãs ardorosos mal sabiam. Por trás de sua dicção seca e de uma entrega afiada, estavam pontes dentárias e dentaduras. Ela passou boa parte de sua carreira fumando. Anos de fumo, estresse e genética enfraqueciam seus dentes, causando várias extrações antes de completar 40 anos. Mas em vez de deixar que problemas dentários atrapalhassem sua ascensão, ela trabalhou com designers de figurino, ajustou seu guarda-roupa para desviar a atenção de sua boca. Os diretores evitavam close-ups extremos, a menos que ela aprovasse especificamente, e ainda assim, sua voz, penetrante, teatral e inesquecível, só se beneficiava das próteses. Davis usou dentes falsos para controlar a dicção, afiar o tom de voz e dar aos papéis Margot Channing e Baby Jane Hudson um ar nobre. Fora das câmeras, Davis era insegura com seus dentes, mas nunca deixou que isso a definisse. Em vez disso, ela a transformou em uma arma. As personagens dela não eram belas. Eles comandavam verdadeira crueldade. Em um sistema de estúdio obcecado pela beleza, Davis abriu um novo caminho. Um caminho que abriu espaço para o audacioso. Ferocidade, intelecto e imperfeição. Seus dentes postiços podem ter ficado escondidos da vista, mas sua audácia brilhou mais do que qualquer sorriso de Hollywood. 7. Sim. Walter Brennan. Walter Brennan foi vencedor de 3 prêmios da Academia e uma presença constante em faroestes. Brennan aparecia como o ajudante grisalho ou o fazendeiro. Porém, aquele traço de bochechas afundadas não era encenação. Era porque Brennan não tinha dentes. Já no começo dos 30, ele perdeu todos os dentes, após chute na cara de uma mula, durante seus dias de dublê e de cuidados dentários ruins. Ele passou a usar dentaduras quando necessário, mas quase sempre, principalmente diante das câmeras, as deixava fora. O resultado foi um rosto afundado, com a voz nasal que virou marca. Os produtores hesitaram em contratá-lo, achando a aparência extrema. Mas Brennan mostrou que a falta de dentes aumentava sua autenticidade.
num Hollywood cheio de estrelas polidas. Parecia, aliás, ter saído de Condução de Gado, e diretores adoraram. Fora de cena. Brennan usava dentaduras em entrevistas e eventos formais, mas nunca escondia a verdade. Ele dizia que devia seus Oscars aos dentes ausentes. Em muitos sentidos, ele tinha razão. Brennan não aceitava apenas suas diferenças. Construiu carreira em torno delas. Seu sorriso sem dentes tornou-se símbolo de garra, sabedoria e americana crua 8. Joan Crawford. A imagem de Joan Crawford era de controle total, com sobrancelhas afiadas, lábios perfeitos e beleza bem intimidante. Mas por trás do exterior impecável, havia artifícios, começando pelos dentes e estendendo-se às perucas modeladas. Os problemas dentários de Crawford começaram cedo, possivelmente por negligência grave e desnutrição infantil. Ela teve quase todos os dentes naturais substituídos por facetas dentárias e pontes. O processo deixou a boca dolorida, porém visivelmente transformada. Suas perucas eram cuidadas, embora nunca ficasse careca. O cabelo de Crawford começou a rarear nos 30 e poucos por estresse e penteados agressivos. Para manter a silhueta icônica, especialmente aquele cabelo de capacete tão característico, ela contou com perucas bem feitas que davam volume e firmeza. Sua dedicação à perfeição era tão intensa que, segundo rumores, ela viajava com estilista de perucas e dentista contratado. Cada aparição pública era encenada para manter a ilusão. Nos bastidores, também ela lutava com dor profunda, insegurança e a pressão para permanecer intocável. O verdadeiro dom de Crawford não era aquela beleza externa, era a transformação. Com cada dente falso e cada cachos artificiais, ela forjou um mito tão poderoso que ofuscou a realidade. Hollywood não apenas a fez uma estrela, ela fez de si mesma uma lenda. 9 Leões de Barrymore. Figura imponente no cinema mudo. Barrymore tinha peso de um ator shakespeariano, ar de tirano, lembrado por It's a Wonderful Life, Grand Hotel e dramas da MGM. Barrymore costumava interpretar patriarcas duros ou autoridades amarguradas. O que poucos perceberam foi que ele fez isso com dentaduras. Barrymore começou a perder dentes aos 40 anos. Ao chegar ao auge da fama, trocou quase todos por dentes falsos. Ao contrário de muitos atores que lutavam pela fala, Barrymore fez disso força. Sua dicção ficou nítida, quase teatral. Sua voz envelhecida, imponente, soava como se tivesse sido esculpida em granito. Suas dentaduras lhe davam desconforto constante durante filmagens longas. Em vez de recuar diante de papéis exigentes, Barrymore os enfrentava, seja na cadeira de rodas após a artrite deixá-lo imobilizado, ou na dor de dente. Ele nunca deixou que o público visse fraqueza. Nada além de força, não buscava juventude nem escondia o envelhecimento. Ele o personificou, tornou-o nobre, e ao fazê-lo, deu às gerações um novo modelo de estrelato. Um em que a graça, não o glamour, era a marca da grandeza. Lionel Barrymore provou que a dignidade não depende de dentes, pernas ou vaidade. A dignidade vive de modo firme na atuação. 10º, Mary Pickford. Mary Pickford foi a queridinha da América. Beleza eterna e genuína, com cachos em cascata num rosto único. Mas até os apaixonados também guardam segredos. Ao chegar aos 40, os cachos dourados que moldaram uma era do cinema já não eram mais dela. Anos de tratamentos químicos, ferros de modelar e estresse, cobraram seu preço. O cabelo, outrora abundante, afinou rápido, forçando Pickford a depender cada vez mais de perucas, sem vaidade. Ela os usava para manter a imagem. Milhões adoravam o cabelo de Pickford, símbolo de inocência, feminilidade e juventude. Contratos exigiam que ela mantivesse essa imagem, mesmo quando deixasse o papel de ingênua. Ao cortar o cabelo nos anos 20, a imprensa chamou aquilo de crise nacional. Os fãs sentiram traição na vida real. Pickford tentou reconquistar a identidade. As perucas ajudaram a fechar bem a distância entre identidade forjada e o eu em evolução. Por trás dos cachos perfeitos, havia uma mulher lutando com o custo da fama, prisão da percepção pública e danos físicos. Anos sendo a garota dourada da indústria, usava perucas para interpretar papéis e proteger a mitologia que ajudou a criar. E ao fazer isso, ela entregou tudo a Hollywood, até o último fio de cabelo que tinha. 11. Spencer
Tracy Spencer. Tracy possuía uma das presenças mais imponentes e marcantes já vistas no cinema. Voz grave, emocionalmente crua e, de modo absolutamente natural, autêntica. Mas por trás daquela voz e daqueles olhos de aço, havia uma insegurança profundamente pessoal. Seus dentes. Tracy lutou com problemas dentários por grande parte da vida. Infecções forçaram a extrair vários dentes, resultando em dentaduras parciais. Ele as odiava. Amigos diziam que detestava falar dos dentes e evitava sorrisos e fotos, salvo quando preciso. O desconforto o atingiu fisicamente e emocionalmente. Durante filmagens longas, ele ia ao trailer para reajustar as dentaduras. Mas nunca, jamais, deixou que isso mostrasse na tela. Suas atuações ficaram magnéticas, vulneráveis e humanas. Numa cidade obcecada pela imagem, Tracy achou poder e contenção. Ele não confiava nisso. Sorriso deslumbrante ou charme exagerado. Seu encanto era mais contido, mais profundo. Não precisava de perfeição para soar grandioso. Os dentes falsos de Spencer Tracy eram invisíveis ao público, mas lembravam sua fragilidade. Ainda assim ele dava tudo de si em cada papel, mordendo a dor, superando-a, surgindo como um dos maiores atores da sua época. 10º, Marlene Dietrich. Marlene Dietrich era toda atração, com traços angulares, maçãs do rosto bem marcadas, meio iluminada, olhos e lábios que se curvavam em mistério. Ela hipnotizava plateias com elegância e poder. Mas por baixo do glamour, havia uma construção cuidadosa. Perucas, trabalho dental e próteses meticulosamente organizadas para fabricar a perfeição. Dietrich era obcecada pelo controle de sua aparência. Ainda na década de 1930, passou a usar dentaduras parciais para substituir molares e preservar o rosto. Suas próteses ajudaram a manter a estrutura óssea, que temia desmoronar e alterar seu rosto icônico. Na década de 1940, usava perucas para esconder o afinamento do cabelo e manter a silhueta dramática. Os fios de cabelo dela não eram apenas cosméticos, eram esculturas. Ela ditou como foram iluminados, estilizados e fotografados. Ela ainda levava seu técnico de iluminação a cada set para garantir sombras. A manipulação de sua imagem não era vaidade, era estratégia. Ela sabia do poder da ilusão, do valor da beleza num sistema cruel, e tornou-se uma deusa para o público. Ela era eterna, mas, para quem era próximo a ela, era uma mulher que se reconstruía constantemente. Uma coroa de porcelana, uma mecha falsa de cabelo, um ângulo de câmera cuidadosamente posicionado, uma de cada vez. A sua perfeição nunca foi natural, mas era magistral. 13. O sorriso de Humphrey Bogart. Construída numa cadeira de dentista, o sorriso torto de Humphrey Bogart, meio sorriso de desprezo, meio charme, tornou-se uma das marcas mais reconhecíveis do Hollywood clássico, mas não era natural. Bogart usava dentaduras parciais quase toda a vida adulta, resultado de cuidado dentário ruim e de complicações da marinha. Conta-se que, no serviço militar, um prisioneiro bateu-lhe na boca, causando danos de longo prazo aos dentes e ao lábio. A cicatriz dele e seu modo de falar davam um leve lisp. Os estúdios temiam que isso limitasse seu potencial, mas acabou virando parte de sua mística. Dentaduras de Bogart não eram bonitas, não eram confortáveis. Ele as odiava. Os colegas o viam ajustá-las entre as tomadas. Mesmo com o desconforto, ele nunca comprometeu a sua intensidade, seja em Casablanca, no Falcão Maltês ou no Grande Sono. Ele usava cada imperfeição para deixar seus personagens mais reais. Bogart era famoso por se depreciar. Certa vez disse que o público só merece boa atuação, e foi isso que ele deu, mesmo assim. Toda vez, dentes ou nó, 14. Barbara Stanwyck, um rosto de Hollywood mantido pela precisão. Barbara Stanwyck era aço envolto em cetim, duro, luminoso, inesquecível, ainda assim. Mesmo ela não estava imune às pressões da perfeição na tela. Na metade da década de 1940, Stanwyck começou a depender de próteses dentárias e perucas para manter sua imagem. Uma combinação de problemas genéticos dentários e cirurgias repetidas deixou-a com pontes e dentaduras parciais. Ela supostamente sofreu desconforto crônico na mandíbula, mas seguiu trabalhando sem parar, sem revelar quanta dor suportou. Sua voz, rouca e afiada, foi moldada a usar as dentaduras,
Os cabelos de Stanwyck já foram famosos, muito cheios, mas ficaram mais ralos aos 40 por idade, tratamentos de estúdio e estresse. Em vez de arriscar aparecer num close-up pouco lisonjeiro, mandou fazer perucas sob medida, tão naturais que até seus colegas de elenco não percebiam. Mas a força dela não estava em esconder as falhas, e sim em transcendê-las. Atuando como femme fatales ou mãe sem frescuras, Stanwyck nunca vacilou. Ela transformou o desconforto físico em uma verdade emocional. Sua atuação ficou mais aguda pela dor real. Em um setor onde envelhecer poderia ser pena de morte, Stanwyck desafiou o tempo, com garra, dentes falsos e pelos moldados como armadura. Kinsey Raymond Burr. O ícone estoico com melhorias ao público. Raymond Burr era a encarnação do poder no tribunal como Perry Mason e a encarnação do estoicismo em Ironside. Mas por trás daquela fachada, havia um homem que dependia de mais do que atuar. Ele dependia de dentaduras e perucas para ficar diante da câmera. Burr começou a perder os dentes no fim dos 30 e poucos anos, por tabagismo e doença periodontal grave. Ele usou dentaduras completas discretamente, sem anunciar. Ao contrário de estrelas que enfrentaram a idade, Burr passa a ter presença madura, irradiando sabedoria e gravidade que cresceu com o tempo. Seu cabelo, porém, era outra história. Começou a rarear. Burr usou perucas para manter o visual do papel nas gravações. O público de Perry Mason, acostumado ao mesmo penteado, não viu a diferença. Peças criadas pelos estilistas de Burr, que se misturavam sob as luzes do estúdio. Aprimoramentos secretos de Burr não eram vaidade. Eles eram ferramentas para atender às expectativas do público. O público esperava consistência, e Burr o atendeu. Sem falhas, perfeitamente, episódio após episódio. Mas o que realmente mantinha Burr era a integridade e um propósito ainda inabalável. 16 Tallulah Bankhead, o rebelde com dentes falsos e fogo indomável. Tallulah Bankhead era fogo e trovão. Sua voz era muito fumosa e arrastada. Sua presença era inesquecível, mas poucos sabiam que, por trás do bravado, havia uma mulher com dentes ruins e desprezo pela convenção. Anos de fumo em cadeia, álcool e vida muito dura destruíram dentes. Por volta dos seus 40 e poucos, ficou tão famosa por dizer que dentes falsos eram a única coisa estável em sua vida. Bankhead usava dentaduras, nem sempre, fielmente, com convicção. Entre as amigas, eram chamadas de festas selvagens, nas quais ela retirava o brinde do meio, rindo no palco e na tela. Ela retratava aristocratas altivas ou rebeldes. Ela era espelho na vida. As dentaduras dela às vezes davam um toque exagerado à fala. Bankhead não escondia de forma alguma suas falhas. Ela não apenas as exibia, mas as ostentava com orgulho. Suas perucas, seus dentes e sua maneira sem desculpas. Tudo, sem dúvida, fazia parte da apresentação. Ela recusava-se a ser polida e, ao fazê-lo, tornava-se singularmente magnética em um mundo fortemente envolto em ilusão. Tallulah Bankhead tornou a imperfeição icônica. 17. George Burns, o comediante de sorriso cuidadosamente elaborado. George Burns tinha sagacidade mais afiada que seus charutos, e um sorriso capaz de desarmar até o crítico mais severo. Mas esse sorriso foi forjado, não nasceu. Ao chegar aos 40, seus dentes já haviam sumido, resultado de má higiene bucal, e de anos fumando charutos que raramente saíam de sua mão. Ele usava dentaduras completas por décadas, frequentemente brincando que eram o seu melhor investimento. Burns já se acostumou com as dentaduras, podendo removê-las e recolocá-las. No meio, usando-as como adereços, o público gargalhou muito. Quando o envelhecimento virou comédia, as dentaduras de Burns davam o ar de estadista, sorrindo com travessura. Sua voz, levemente nasal, foi moldada por elas. Mas, em vez de pedir desculpas pelas mudanças, ele enfrentou o envelhecimento publicamente e com humor. Sua resiliência e capacidade de abraçar próteses como parte da apresentação o tornaram querido por gerações. George Burns não apenas usava dentaduras, ele as usava como coroa. 18. John Harlow, beleza de platina, feita por perucas e sorrisos. Jean Harlow foi a loira original explosiva, a mulher que iluminou as telas com cabelo platinado e um sorriso que fazia os homens suspirar. Mas seu visual era tão artificial quanto hipnotizante para manter o famoso tom platinado. Harlow
Passou por tratamentos de descoloração extremos que incluíam amônia e peróxido. Com o passar do tempo, o processo destruiu seu cabelo, deixando-o frágil e ralo. Por volta dos 20 e poucos, ela já usava perucas e próteses capilares em quase todos os fios. Seus dentes também eram resultado de intervenções odontológicas. Para melhorar o sorriso, o dentista da MGM colocou facetas e pontes, uma tecnologia nova. O resultado foi deslumbrante, mas exigia manutenção constante e ajustes frequentes. A beleza de Harlow foi meticulosamente moldada em cada mecha, em cada sorriso. Ela abraçou a fantasia, sabendo que Hollywood exigia perfeição e punia a realidade. Ela morreu tragicamente jovem, mas deixou para trás uma imagem tão polida que brilhava muito. Jean Harlow não era apenas uma estrela, era uma invenção, construída a partir de peróxido, porcelana e sonhos de toda a geração. Essas velhas estrelas de Hollywood viviam sob ilusões de beleza, força e a perfeição, mas, por trás das perucas, olhos de vidro e dentes falsos, eram artistas que recusavam deixar que a imperfeição os impedisse. Eles não só sobreviveram às exigências da indústria, dominaram-nas, e ao fazê-lo, tornaram-se lendas além da máscara.